Então, essa palavra fala muito com você, porque Deus, ele pode te mudar. Jesus Cristo pode te mudar da água para o vinho. Ele quer te mudar e ele precisa para você ser salvo e ter a graça dele. Ele quer que você sinta a presença dele como se fosse a primeira vez. Então você tem que mudar primeiro, para depois você sentir a graça de Deus. E partindo para outro versículo, eu queria ir para Marcos 16:15. Não, Marcos 16 mesmo. Ah, não. Marcos de 15, 33. Marcos 15, 33. Ao qual Tá. A morte de Jesus. Ao meio-dia começou a escurecer, e toda a terra ficou 3 horas na escuridão. Às 3 horas da tarde, Jesus gritou bem alto: Eloi, Eloi, lama sabachthani. Essas palavras queriam dizer: meu Deus, por que me abandonastes? Algumas pessoas que estavam ali ouviram isso e disseram: escutem, ele está chamando Elias. Alguém correu e molhou uma esponja em vinho comum. Pôs na ponta de um bastão, deu para Jesus beber e disse: esperem, vamos ver se Elias vem tirá-lo da cruz. Aí Jesus deu um grito forte e morreu. Então a cortina do templo se rasgou em 2 pedaços, de cima até abaixo. O oficial do exército romano, que estava em frente da cruz, vendo Jesus morrendo daquele modo, disse: realmente, este homem, é o Filho de Deus. Algumas mulheres também estavam ali, olhando de longe. Entre elas estavam Maria Madalena, Salomé e Maria, que era mãe de José e de Tiago. O mais moço. Acho que é isso. Amém. O versículo é bem famoso pela morte de Jesus e pela ressurreição dele. Então, a morte de Jesus foi uma marca para nós, porque ele perdoou nossos pecados. Ele perdoou nossos pecados para melhorar de vida. E ele, para a gente não ter mais pecado na terra, para ele mudar o passado que Adão fez no início de tudo. Então, Jesus, ele veio para perdoar nossos pecados e para a gente mudar de vida. Mudar de vida, nos mudar e ter uma vida melhor com Jesus, para termos uma salvação bem-sucedida para nós. E também que tem um versículo que fala: ide pregai-vos o evangelho para toda criatura. Jesus também não quer só a graça para você. Ele quer a graça para todos. Ele quer a graça para seu irmão, para a sua família. Ele quer que todos sejam salvos. Então por isso que ele fala: ide e pregai-vos o evangelho para toda criatura. Para a pessoa mudar como você está sendo mudada. E tudo isso está interligado entre nós. Jesus está interligado entre nós. Porque somos filhos dele. E ele quer o nosso bem. Então, para sermos salvos, temos que nos mudar. Temos que nos aperfeiçoar. E temos que seguir a vida com Cristo, crescendo e crescendo. Você pode ser só um... Você pode ser a pessoa mais... Não é tão popular, não ajuda na igreja. Mas futuramente você pode ser um líder de célula. Pode ser um pastor. Pode ser o que você quiser. E sendo na base da palavra. Porque sem Deus, você não consegue nada. Sem Deus, você não tem sucesso algum. Então, pegue na mão de Jesus Cristo e suba. E
Eu queria fazer uma oportunidade aqui que Jesus, ele quer você. Jesus, ele te quer. Ele está aqui para você. E eu sinto que ele está aqui nesta célula conosco. E que ele fala: filho, venha comigo. Venha, vamos seguir junto. Pega na minha mão e vamos subir de vida. Mas primeiro, tome a sua cruz e me siga. E entregue sua vida para mim. Então, se você quiser entregar a sua vida a Jesus, entregue para o batismo. Que tenha a oportunidade de você vir e querer só Jesus, ter a presença dele. Então, venha para o batismo. Fale com Jesus. Veja assim, Jesus, isso mesmo que o Senhor quer? Que quer que eu vou com o Senhor e seja feliz? Vá com Ele. Ele é a solução para a sua vida. Tenho certeza disso, porque foi por conta própria. Quando eu estava na igreja e estava no culto do batismo, eu falei: Jesus, se o Senhor quer que eu vou aí entregar a minha vida para o Senhor, que o Senhor toque no meu coração. E Ele tocou. E hoje eu sou batizado em nome de Jesus. Entrei nas águas, sou batizado em línguas, Espírito Santo, e estou maravilhado com a presença dele. E se você quiser essa presença também, levante sua mão e vê se você quer ser batizado e ser entregado a tua vida a Jesus. Eu te dou a oportunidade agora. Levante sua mão e aceite Jesus como teu único Salvador. E pegue tua cruz e siga Ele. Em nome de Jesus. Eu vou dar um tempo para pessoas levantarem a mão para verem quem quer se batizar e entregar a Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Isso é muito importante, gente. Só Jesus pode mudar a nossa vida. Só Jesus tem o poder de mudar, de transformar. Quando você entrega a sua vida a Jesus, tudo na sua vida muda. Você é justificado por Ele agora. Quando você entra nas águas, a sua vida ganha um novo sentido. Quando você entra nas águas do batismo, você já é transformado por Jesus. Você já é mudado de dentro para fora. O seu espírito é vivificado. E você começa a caminhar nos planos que Deus tem para a sua vida. O batismo não é só uma evidência do homem. É uma evidência que a sua fé te salvou. Jesus disse: quem crê e for batizado será salvo, mas quem não crê será condenado. Creia hoje que Jesus, somente Ele pode mudar. Mas Leandro, eu não sei se isso é o melhor para mim, eu não sei. Não é, eu não sei. Você sempre vai ter dúvida, a gente sempre tem dúvida, né? A gente sempre duvida de nós mesmos, sabe? Será que nós somos capazes de fazer tal coisa? Será que nós somos capazes de liderar uma célula, de pregar? A gente nunca vai saber se a gente não arriscar. O batismo não é só você mergulhar nas águas, ou você ir lá na igreja e descer nas águas do batismo só pra se molhar, sabe? É algo além. É você anunciando para o mundo espiritual, você dizendo um sim para Deus. É você dizendo um sim para tudo que Deus tem para sua vida, sabe? É algo que tocou muito no meu coração, que o Pedro estava pregando aqui sobre mudança. É que somente Deus pode efetuar uma mudança relativa. Uma mudança relativamente grande na sua vida. Você pode, eu vou aqui parar de comer certa coisa, eu vou mudar. Tá bom, você vai mudar. Mas algo espiritual não se muda de um dia para a noite. Só Jesus muda. E o batismo não é só, eu vou batizar ali porque o meu líder está mandando eu batizar. O batismo é o início de tudo. É o início da sua vida com Cristo. É o início da sua caminhada com Cristo. Porque quando antes de você estar batizado, antes de você ser batizado, você está parado, assim.
Basicamente isso. E quando você se batiza, você fala um sim para Jesus. Você fala assim: Jesus, eu quero ser o seu irmão, herdeiro com Cristo, herdeiro contigo, Jesus. Eu quero ser filho. Quando você fala assim, eu quero entregar minha vida para Jesus, você está dizendo um sim para maravilhas e maravilhas, para planos gigantescos que Deus tem para sua vida. Quando você é transformado, quando você é aceito por Jesus, né? Quando você se batiza, você começa a passar mais tempo percebendo realmente as coisas que realmente fazem sentido e as coisas que são carnais, que são passageiras. Pode falar, Davi. Boa noite, gente. Obrigado por essa oportunidade. Quero falar algo que tocou no meu coração, porque ele estava falando do primeiro milagre de Jesus, a mudança da água para o vinho. E quando o Léo falou sobre mudança, tocou no meu coração que só Jesus é capaz de te mudar da água. Ninguém mais consegue te fazer essa alteração, mudar algo que está dentro de ti, despertar fontes de água viva dentro de você, fazer que rios de água viva desçam, fiquem sobre você e você se torne uma fonte viva, uma fonte que jorre e ganhe almas para Jesus. Somente com essa mudança, basta um toque dele, somente um toque. Essa mudança ela vem pela fé, atitude de fé. Na Bíblia tem vários exemplos de pessoas que tiveram apenas uma atitude para serem curadas. A mulher, onde sangrava por anos, a filha de Jairo, uma pequena atitude de fé. Só que as pessoas, essa maioria desses casos, essas mesmas curas, eles só procuravam a mudança quando eles estavam desesperados. Quando eles viam que não tinham mais saída alguma. Então eles optaram por fazer o certo. Eu quero te falar uma coisa. A gente só sabe quando é o certo, a gente só está disposto a mudar quando a gente está no fundo do poço. E Jesus ele tem falado muito no meu coração que ele está voltando. Eu sou, abrindo um parênteses aqui, eu não tenho Instagram. Na verdade eu tenho, tá no controle da minha família, mas eu não uso Instagram. Só que tem muitas notícias por lá, né? Por exemplo, a mancha no sol, o sangue da lua. Cara, eu não tava nem sabendo disso, eu fui saber disso hoje, cara. É sério, totalmente desinformado. Né? Acontece. Fui saber disso hoje. Eu falei, cara, e anotem isso, né? Essas manchas, esses negócios no universo e tal. Cara, se você olhar no Rio Grande do Sul, que é o estado que eu sou, se você não olhar no interior, muitas pessoas estão morrendo por conta da água. Na minha cidade, a prefeitura criou um paredão onde fica o Rio Guaíba. Então o Rio Guaíba fica na frente, o paredão ficou aqui protegendo a cidade, para a água não entrar. Cara, eu nunca vivenciei isso. Eu nunca vivenciei isso. Pessoas estão morrendo. Água está invadindo casas de 2 andares. Cara, tinha uma mulher, uma mãe com uma criança no colo em cima do seu telhado para fugir da água. Tem um relato de um homem falando que estava procurando sua mulher e sua filha, mas não encontrou por conta da água. Terceiro relato é uma menina na minha célula chamada Yasmin, cara. É sensacional. Ela falou que Jesus estava voltando. O jeito que eu falava, cara, tal. E é tantos sinais, cara. A gente tá vendo princípios das dores, mas tá tão próximo. E adivinha? Muitas pessoas, eu não estou julgando, muitas pessoas estão no fundo do poço, onde há trevas. Mas isso é preciso para que elas vejam a glória do Senhor e voltem a Ele. Porque aqui que vai a minha passagem, Colossenses 1:16. Tudo foi criado por meio dele e para ele. Vou ler por completo. Pois nele foram criadas todas as coisas, nos céus e sobre a terra, as visíveis e as invisíveis, sejam tronos, sejam soberanias, quer principados, quer potestades, tudo foi criado por meio dele e para ele. Tá dando risada da minha dicção, né, Léo? Tá dando risada da minha dicção, né, malandro? Rapaziada, tem um pouquinho de língua presa, vai releva.
Tô dando uma passagem aqui, a palavra, pô. Relaxa, relaxa. Tudo foi criado por meio dele para ele. Fomos criados para ele. Por ele e para ele. Só que, vocês já perceberam que quando a gente fica longe, parece que algo no nosso coração toca, necessitando que a gente volte para Jesus? Eu não sei vocês, mas eu já desviei da igreja. Eu já fui um desviado, sim, eu já saí da igreja. Me revoltei onde a minha fé não era fortalecida. Só que, em todo esse tempo, algo tocava no meu coração. Porque a criatura, ela não consegue viver sem o seu dono. A criatura, ela não consegue viver sem o seu dono. Ela procura incessantemente por prazeres momentâneos. O único prazer eterno que nós temos acesso é Jesus Cristo. Para a glória de Deus. Escolha mudar hoje. Jesus está te chamando. Ele está voltando. E no dia, sejamos santos e livres do inferno. Para um corpo em glória. Para chamados pela glória. Passei a palavra. Tamo junto, irmão. Irmão, deixa eu fazer uma pergunta. Rapidinho. Uma primeira vez que eu tô aqui, primeiramente, prazer todo mundo, meu nome é Felipe, como vocês viram aí. Eu fiquei na dúvida, que eu vi que o irmão acenou para falar. A gente precisa fazer alguma coisa antes ou pode só falar o que Deus colocar no nosso coração? É assim, Não entendi. a mensagem vai fluindo, sim. Aí depois que a gente abre para as pessoas falarem, né? O que tá sentindo. Normalmente as pessoas não falam muito, mas tudo bem. Mas hoje, né, aí a gente tá realmente sendo tocado para essa mensagem ser mudado. Porque é um tema muito forte, porque realmente nós precisamos de mudança, né? Então é basicamente isso. Aí eu dei esse, né? Eu acrescentei o que o Pedro falou. Aí ele falou sobre, ele deu um apelo pro batismo. E eu comecei a falar, né, sobre o batismo. E o Davi, ele acrescentou o que eu falei sobre o batismo. Então, a gente tava falando sobre isso, sabe? Aqui no grupo eu não sei se tem a pessoa que se sentiu isso, tá aqui hoje. Mas eu sei que quando ela quiser, ela vai procurar. Ela vai me procurar e falar: Léo, eu quero entregar minha vida para Jesus, eu quero entregar meu nome pro batismo. O batismo tá próximo. Dia 15 de outubro, tá aí. E essa oportunidade de entregar a vida para Jesus, de ser mudado, de ser transformado, de falar um sim para tudo de bom que Deus tem pra sua vida. Mas eu tenho uma coisa para te falar. Pode ser um pouco triste de primeira falada assim, mas a caminhada cristã não é tudo mil maravilhas, tudo mil flores. Até porque a caminhada cristã não é como muitas pessoas acham que é. Tem pessoas que buscam a Deus só para satisfazer algo, para receber bênçãos, para receber prosperidade. Mas Deus não é só isso. Você tem que pagar. Não é que você tem que pagar, mas você tem que uma consequência de seguir Jesus. Eu estava fazendo um devocional com o Felipe antes de começar a célula. E eu falei isso. Que quando você está caminhando com Jesus, você está indo contra a maré do mundo. E quando você está indo contra a maré do mundo, você vai ser atacado, sabe? Porque o mundo está indo na direção, e essa direção é o inferno. É a perdição, é a condenação eterna. E quando você está caminhando com Cristo, você está indo contrário a essa direção do inferno. E não é fácil. Não é fácil você aguentar as tentações, não é fácil você aguentar as acusações, não é fácil você aguentar as perseguições. Mas tudo isso vai ser necessário para que um dia nós chegamos com o Pai ali e recebemos o grande galardão. E morrer para Jesus, morrer por acreditar na verdade é o melhor prêmio que nós possamos ter, que nós podemos ter. Eu tava falando muito isso com o Felipe. Isso amedronta muita pessoa. Isso me amedrontou durante um bom tempo. Sobre isso, né? Morrer por Jesus, sofrer por Jesus, ser perseguido. Falei, nossa, mas eu não quero viver isso. Eu não quero viver isso. Tomara que isso não aconteça comigo. Mas quando eu fui mais me aprofundando na palavra, quando eu fui mais tendo conhecimento,
Se a melhor coisa que a pessoa pode, sabe, receber é um cala a boca quando você tá falando a palavra, é um fica quieto na sua, é um xingamento por você ser cristão, é um xingamento por você estar pregando a verdade. Essa é a melhor coisa que tem. E o galardão para isso é algo muito grande, sabe? Mas essa perseguição, esse sofrimento que nós sofreremos, ou estamos sofrendo, não é maior que o plano de Deus para nossa vida. O plano que Deus tem para nossa vida é algo muito maior que isso, e supera tudo isso. Porque quando a gente está sofrendo ali, a gente lembra o que Deus falou pra gente no começo. É o nosso chamado, é o nosso propósito aqui na Terra. É isso, gente. Quando você aceita Jesus e você se batiza, você está dizendo sim para o grande plano, para o grande propósito que Deus tem para a sua vida. Então eu queria fazer uma pergunta. Quem aqui que não é batizado gostaria muito de entrar nas águas do batismo e aceitar Jesus? Se você não se sentir confortável, depois é só mandar uma mensagem para mim, tá? Vou dar um tempinho aqui para vocês responder. O batismo não é só você se molhar, como eu falei antes, sabe? É você falar sim para Jesus. Eu vou fazer que nem o pastor André, fazer uma contagem regressiva. 5, 4, 3,5, 3, 2,5. Jesus está te esperando, gente. É só falar assim, é só levantar sua mãozinha. 2, 1,5, 1. Eu tenho certeza que essa mensagem entrou no seu coração. E se você não é batizado ainda, Jesus está te chamando e Jesus está te esperando, sabe? E pode ter até você não ter sido tocado agora, nesse momento, nessa célula, mas se você sentir, qualquer momento, até dia 15, tem até dia 15 para você realmente dizer sim para Jesus. Me procura. Que quando você se batizar, eu vou te abraçar, mesmo você estando molhado, eu vou estar lá, tá? É isso. Obrigado por vocês estarem aqui. Pode falar, pode falar. Antes de finalizar, só compartilhar um versículo aqui, e um pouquinho, rapidamente. Que diz aqui no Hebreus 2:1, que é aquele que nós vemos, eu levo, vamos devocionar sobre o livro de Hebreus, diz assim: por esta razão, importa que nos apeguemos com mais firmeza às verdades ouvidas, para que delas jamais nos desviemos. É a mais pura verdade, irmão. A verdade está sendo dita, está sendo pregada. Jesus está chamando todo mundo. Esses são os últimos tempos. Isso não é brincadeira. Se a gente for olhar como o mundo era 10 anos atrás, a gente entende a mudança que está acontecendo atualmente. Eu, particularmente, não sei o que vai acontecer daqui a 10 anos, mas eu creio que vai estar muito diferente do que hoje em dia. A perseguição vai aumentar e glória a Deus por isso. Porém, os que aceitarem, decidirem ficar com Jesus até o final, poxa, não tem galardão maior que eles vão receber. É viver com Deus eternamente. Eternamente. Eu creio que todo mundo aqui já sentiu a presença de Deus, pelo menos por um minuto que seja. Ou vai sentir ainda. Quando você sentir, quando Deus invadir o seu coração, você vai entender que não existe nada melhor que a presença dele. E para ter essa presença eternamente, existem alguns meios que Jesus manda a gente fazer. Alguns mandamentos que Jesus dá. O primeiro deles é crer. Depois é se batizar. É necessário o batismo. E é um só batismo. Você batizou uma vez, você vai viver de acordo com o Espírito Santo. Agora o Espírito Santo habita em você. Aquela presença que você sentiu uma vez, que você se sentiu contagiado, agora todos os dias, se você dobrar o joelho no seu quarto, ela vai estar lá todos os dias. Agora você não vive mais para você vive para Deus. E tudo que você fizer, Deus vai fazer primeiro por você. Onde você, lá na sua escola tem alguém que, poxa, tá te importunando e tá acabando com... Deus já sabe. E Deus vai agir em prol dessa pessoa.
Deus não vai matar essa pessoa, Deus vai... Não. É bem capaz de Deus usar a sua vida para salvar aquela pessoa. Imagina que quão grande seria a glória disso. Só que para você viver as coisas que Deus tem, você quer ter as experiências que os homens de Deus tiveram. Se você vê aqui na Bíblia, nenhum desses homens de Deus reclamaram por estar sofrendo por causa de Deus. Muito pelo contrário, eles glorificavam o nome do Senhor. Porque eles estavam sofrendo por Cristo. Mas a todo momento Cristo ia junto com eles. Jesus estava com eles. A palavra diz que Jesus ia com eles. Fazia a obra. Imagina quão grandioso é isso, gente. Você está do lado de Jesus todos os dias da sua vida. Não só no sentido de figurar. Todo mundo sabe que Jesus está todo mundo. Todo mundo sabe que Deus é onipresente. Ele está sempre com nós. Mas é num sentido mais profundo do que isso. É Deus falar, você escutar. E Deus, você falar, Deus escutar. Deus usar você para falar com as pessoas. Você começar a falar e as pessoas sentirem que é unção. Você começar a orar e aquela glória descer do céu. Só que para você viver tudo isso que Deus tem para você e Ele quer te dar, você precisa aceitar. Que às vezes para muitos é uma decisão difícil aceitar. Mas é porque a gente está acostumado a viver tanto no mundo que a gente esqueceu como estar na presença de Deus. Uma vez eu estava falando um pouquinho do meu testemunho para uma moça lá do meu serviço, que agora eu não estou mais trabalhando. Eu falei com o Léo, eu não estou mais trabalhando. Tive que acontecer umas coisinhas, eu tive que sair. Porque estava atrapalhando o propósito, então eu tive que sair. E lá eu estava contando um pouquinho do meu testemunho. E eu falei para ela as coisas que eu passei rapidamente. E ela me perguntou assim, mas você não se arrepende não de ter feito isso? De ter se entregado para Jesus? Aí eu falei para ela, a única coisa que eu me arrependo é de não ter feito isso antes. Porque eu vivi no mundo. Eu sei como as coisas são. E é prazeroso, é bom viver no mundo. Se não fosse bom, ninguém tava lá. Porém, é bom no começo. Quando as coisas começam a acontecer, você vai vendo que nem tudo é como as coisas parecem ser. Aí, graças a Deus, Jesus me livrou disso. Jesus me resgatou disso. Eu aceitei quando ele me chamou. Se você quer que Jesus te livre de qualquer situação, não interessa qual seja. A palavra para o pastor André, para a nossa igreja, que Deus disse esse ano é qual? Se for para a glória de Deus, o impossível se tornará possível. Então, só que para você viver a plenitude dessa palavra, você tem que aceitar. E vai por mim. Não tem escolha melhor que você tomar na sua vida. É uma escolha eterna. Você vai viver com Deus. O mundo vai contra você, mas Deus vai a favor de você. O que o mundo pode fazer contra você? Vai te perseguir, daí. Deus está contigo. Não tem coisa maior, não tem glória maior do que viver guiado pelo Espírito Santo. Só que para fazer isso, é necessário aceitar. Por isso o irmão fez o convite. A palavra que o irmão levou foi curta, mas foi o que Deus quis falar. Deus não precisa de uma mensagem de 1 hora, de 2 horas. Não. Deus fala quando Ele quer, da forma que Ele quer. O que Ele fala que a gente precisa ouvir. Hoje, talvez, não é o que eu precisava ouvir, ou o que o Léo precisava ouvir. Às vezes é o que você precisava ouvir, eu não sei. E para ser sincero, eu não preciso saber. Porque Deus sabe. E Deus falou. Aí vai de você. Se você vai querer aceitar ou não. E é isso aí, irmão. Amém. Eu vou ler o versículo que o Yuri falou, e depois eu vou responder a pergunta do Vitor. Depois eu vou abrir para mais pessoas falarem. Tá? Romanos capítulo 4, versículo 6 ao 10. Diz assim: E isso foi que Davi queria dizer quando falou da felicidade daqueles que Deus aceita, sem levar em conta o que eles fazem. Davi disse: Feliz é aquele cuja maldades Deus perdoa e cujos pecados ele paga. Feliz é aquele que o Senhor não acusa de cometer pecado. Eu anotei aqui, isso está em Salmos 32, 1. Será que essa felicidade de Deus? Eita, Yuri. Romanos 6. Opa. Ué, eu vi errado então. Vixe. Né? Eu tô um pouco... Tudo bem, voltando aqui, ó. Agora Romanos 6. Finge que eu não errei, tá? Romanos 6, versículo 4, né? Ao 9. Ao 10, né?
Assim, quando fomos batizados, fomos sepultados com ele, por termos morrido junto com ele. Agora é isso. E isso para que assim como Cristo foi ressuscitado pelo poder glorioso do Pai, assim também nós vivamos uma vida nova. Pois se fomos unidos com ele por uma morte igual à dele, assim também seremos unidos com ele por uma ressurreição igual a dele. Pois sabemos que a nossa velha natureza pecadora já foi morta com Cristo na cruz, a fim de que o nosso eu pecador fosse morto, e assim não sejamos mais escravos do pecado. Pois quem morre fica livre do poder do pecado. Se já morremos com Cristo, cremos que também vivemos com ele. Sabemos que Cristo foi ressuscitado e nunca mais morrerá, pois a morte não tem mais poder sobre ele. A sua morte foi uma morte para o pecado e valeu de uma vez por todas. E a vida que ele vive agora é uma vida para Deus. Muito forte isso. Jesus, ele morreu uma vez, ele morreu eternamente, ele sofreu a pior dor, né? Só vivendo no pecado que não morreu para isso. Se você não consegue sair de um pecado, é que você realmente não morreu ainda com Cristo. Você é batizado, sim. Talvez você seja batizado, mas você ainda não consegue vencer o pecado, porque você não morreu por completo. Para você morrer por completo, você precisa entregar-se na cruz. Você pegar a sua cruz diariamente. Jesus fala em Lucas 9:23. Quem quiser me seguir, pegue a sua cruz, negando a si mesmo diariamente. É isso, gente. Agora eu vou responder a pergunta do Vitor, que ele disse assim: pessoal, já sou batizado, mas tenho uma dúvida para vocês. O batismo é um testemunho de um fenômeno espiritual prévio, no caso da salvação, ou é a causa de algum fenômeno? O batismo é a evidência, né, o testemunho de um fenômeno prévio, como você falou, a salvação. Você crê, aí você é batizado. Aí quando você é batizado, né, ali é evidência que você é salvo. E com Jesus não foi diferente, né? Jesus, ele veio, ele se batizou. E quando ele se batizou, veio o Espírito Santo ali, né, em formato de pomba, e pousou sobre a cabeça dele. E aí ouviu-se a voz de Deus, dizendo: esse é o meu filho em que eu me comprazo, né, que eu tenho alegria. É isso, né? O batismo é a evidência que somos salvos. Alguém quer falar mais alguma coisa? O Yuri, né? Quer falar alguma coisa? Tá quietinho aí. Tô aqui quietinho na minha, mas eu vou estar contribuindo aí, complementando com os versículos aí. Pode ser. Alguém mais quer falar alguma coisa? Mateus, quer falar alguma coisa? Não, tô sem dúvida, estou entendendo. Que bom. Eu creio que todos aqui foram tocados pelo poder de Deus, pela palavra. Esse tempo aqui que nós tivemos foi um tempo um pouco diferente, né? Foi uma mensagem mais curta, mas Deus toca do jeito que Ele quer, né? E Deus não precisa de muito para fazer o que Ele quer fazer. Por exemplo, umas vigílias atrás, né, na igreja, acho que foi a penúltima vigília, o pastor, ele começou a pregar. Acho que deu 2 minutos, 5 minutos assim, que ele começou a pregar. Ele não conseguia mais pregar, porque a glória de Deus era tanta que ele não precisava fazer nada, que as pessoas já estavam sendo curadas, as pessoas já estavam falando em línguas, e ele deixou, ele saiu, realmente saiu. Ele só orou por mais do Espírito Santo, e naquele momento veio uma glória, assim, bem forte. E todo mundo, assim, sentiu aquela glória. E tinha gente prostrada no chão, chorando, assim, adorando a Deus. Inclusive eu, né, que sentia a glória de Deus de pertinho, assim. E às vezes não necessariamente nós precisamos ter uma célula que a pregação dure 1 hora, 2 horas, não precisa disso. Deus se move da maneira que Ele bem entende, né? E o que importa nessa mensagem que o Pedro deu, né, muito usada por Deus, foi sobre mudança. E mudança, tanto no quesito de mudar a perspectiva, né, de vida, mas mudar de querer buscar. O tema desse mês que eu tô tentando trazer para vocês, né, é sobre ir mais profundo, né? Sobre
buscar mais a Jesus. E algo que tocou bastante no meu coração sobre esse tema, mudança. É você mudar a sua perspectiva para ver algo novo, para viver algo novo. Para você viver algo novo, é necessário que você busque mais profundamente a Jesus. E para você viver algo novo, é necessário você ter uma mudança, como o Pedro falou. É necessário ter uma mudança. É de extrema importância a mudança. Uma mudança principalmente daquilo que Deus não gosta na gente, daquilo que a gente faz que não agrada a Deus. Essa mudança que nós devemos fazer. Algo que Davi falou, né, é que um dia nós estaremos santos e na glória do Pai. E como assim? Aí você fala assim, nossa, Leandro, santo? Aí eu complemento falando assim, santo, nós temos que ser santos, mas ninguém é santo. Aí você fala, nossa, como assim? Nós somos, santo significa separado, dividido. Nós somos separados do mundo, separados das vontades, separados do que o mundo coloca como certo, separado do que o mundo acha que é certo, mas nós, como cristãos, sabemos que é errado. Santo significa ser separado. Andar em santidade é viver separado do mundo. Andar em santidade é viver separado das suas vontades, que não vão, na grande parte das vezes, não vão com a vontade de Deus. Não estão de acordo com a vontade de Deus. Então mude para que você tenha a sua vontade confundida com a vontade de Deus. Que a sua vontade seja a mesma vontade de Deus. Não porque que você queira que a sua vontade se faça real, mas sim que a vontade de Deus se faça real. E a vontade de Deus seja a sua vontade. Amém? Então essa mensagem realmente foi muito poderosa sobre mudança. E eu queria que realmente isso vai ficar firmado no seu coração sobre mudança. Mudar a forma que você vê as pessoas, mudar a forma que você quer buscar Jesus. Não de forma superficial, como eu falei da última célula, mas de uma forma realmente intensa e profunda. Então é isso. Pedro, quer falar mais alguma coisa para finalizar essa célula maravilhosa? Não deu para ouvir. Muito bem. Nada, porque é isso que eu queria mostrar para vocês. Essa era a mensagem que Deus queria que vocês levassem para o coração. Sobre mudança de vida. Tudo que vem é da mudança. Se você não mudar, você não vai ser o mesmo. Você não vai viver com Jesus. Então mude. Mude de vida. Que é a melhor coisa que vai acontecer na sua vida. Realmente muito forte isso. E eu creio que é isso, né? Mudança. Você mudar a sua perspectiva de como você vê as pessoas, como você vive com Cristo. Eu acho que é isso mesmo. A célula de hoje foi bem curtinha, mas eu creio que Deus falou no coração de cada um aqui. Cada um que foi tocado e transformado pela glória de Deus. Que cada dia mais nós sejamos mais tocados, né, pela palavra. E eu creio que a palavra de Deus nunca muda. E tudo é para a glória de Deus, né? Então, quando Deus ele vai te transformar, ele vai te mudar para a glória dele. Ele vai te mudar para que você viva o propósito que ele tem para sua vida, né? Então, aceita. Por mais que seja difícil, por mais que doa mudar, né? Seja doloroso a mudança, aceita a mudança. Porque a mudança é necessária. A mudança é necessária para a nossa vida, a mudança é necessária para a nossa caminhada com Jesus. É o que eu quero deixar bastante marcado aqui para que vocês lembrem. É que sem mudança não tem, o Pedro falou isso, sem mudança não tem milagre. Sem mudança não tem a intervenção de Deus, porque você precisa ser mudado. O seu coração precisa estar mudado. Amém? Então é isso, gente. Valeu pela presença de cada um de vocês. Que cada dia mais vocês sejam tocados e transformados pela palavra de Deus. Essa célula foi uma célula incrível. Por mais que foi mais curta, querendo ou não, mas foi uma célula que realmente Deus ministrou aqui. Porque pessoas falaram. Eu quero mais isso, sabe? Um projeto que eu tô fazendo agora, além do grupo de intercessão, de fazer na célula com o pastor recomenda não fazer célula, né? Então eu não vou contrariar o pastor.
o que eu tava pensando, né? No dia de célula, que tem sala com o pastor, né? Que vai ser semana que vem. Eu vou fazer um devocional coletivo com vocês. Então eu vou trazer uma mensagem, vou trazer uma passagem e cada um vai falar o seu entendimento, o que Deus revelou naquele momento. Eu acho de extrema importância esse contato, essa interação. Porque muitas das vezes, muitas células também, eu acredito que essa célula às vezes faz isso. Acontece isso. De só o pregador da noite falar. Só quem está pregando falar. E quando alguém pergunta se tem alguma coisa para falar, não fala. Mas mesmo que você não tenha nada para falar, você fala algo. Mesmo que você não tenha algo revelado de Deus, fala. Porque é de extrema importância essa comunicação, essa interação. Tá? Então é isso. Deus abençoe muito a vida de vocês. Obrigado mais uma vez pela presença de cada um. Então a gente vai orar para finalizar. Eu oro primeiro, depois o Davi ora. E para finalizar, o Pedro ora. Tá? Então é isso. Feche suas câmeras, feche seus olhos. Senhor, meu Deus amado Pai, nós te agradecemos por mais uma noite que o Senhor se fez real aqui, Pai. O Senhor ministrou, o teu fogo caiu, Senhor. Que cada dia mais nós estejamos dispostos a mudar, Pai. A mudar por Ti, por mais doloroso que seja, Pai. Que nós estejamos prontos para mudar. Mudar de vida, mudar de perspectiva, Senhor. Que cada dia mais nós sejamos tocados pela Tua glória, Senhor. Nós te agradecemos, Pai, por tudo que o Senhor tem feito em nosso meio. Muitos milagres, muitas revelações, Pai, dadas pelo Espírito Santo. Pelo Teu Santo Espírito, Pai. Que cada dia mais nós possamos estar mergulhando mais profundo em Ti, Pai. No mais profundo oceano que é o Senhor. Que cada dia mais nós sejamos mais fome e mais sede da Tua palavra e da Tua presença, Pai. Eu agradeço pela presença de cada um que esteve aqui, Pai, dedicando um pouco do seu tempo para ter intimidade contigo. Mas não somente isso. Para estar juntos, como um corpo em Jesus. Eu te agradeço pela vida de cada um que está aqui. Amém. Amém. Nós te agradecemos, Pai, por mais essa oportunidade, por essa sala abençoada, por o Senhor falar como quer, escolhendo quem o Senhor bem entende, Pai. O Teu Espírito, Pai, nos revela coisas grandes, mistérios. O mistério de Deus que é Cristo Jesus está em vocês. Mas sabe que nessa carta de Paulo aos Colossos é onde ele ora conhecimento de Deus e entendimento espiritual. Eu quero orar por isso. Conhecimento, vontade de Deus e sabedoria. Entendimento espiritual. Ó Pai, eu declaro coisas grandes chegando na vida de cada um que está aqui. Conhecimento da vontade de Deus. Saber o que Tu queres, Pai. Como Jesus teve. Jesus disse, ó Pai, se for possível, afaste-se esse cálice de mim. Mas que seja feita a Tua vontade. Que tenhamos essa escolha. O livre-arbítrio, Pai. Que possamos Te escolher. O Senhor tem um lápis, temos a borracha. Infelizmente, e muitas vezes. Mas é que queremos seguir os Teus planos para nós. Toque nossos corações. Muda, Pai, da água para o vinho. Como o Senhor bem entender. Somos os Teus servos, Teus amigos e Teus filhos. E quem Te ama, segue os Teus mandamentos. Que possamos Te amar e queimar por Ti. Queremos mergulhar nos oceanos mais profundos, Pai. E mesmo que a maré esteja contra, nós iremos combater o bom combate. Nós estamos dispostos a renunciarmos a nós mesmos, Pai, para fazer a Tua vontade. Senhor, perdoa todos os nossos pecados, as nossas falhas, os erros. Senhor, derrama a Tua graça nesta célula, Senhor. Queremos fazer barulho, espalhando o Evangelho, Pai. Espalhando o Teu amor, porque é isso o Evangelho. O amor é tão grande que se colocou no nosso lugar, passou o que a gente deveria passar e nos trouxe livramento. O amor é isso. Que possamos amar o Senhor de todo o nosso entendimento, nossa alma, nossa força intelectual, de todo o nosso entendimento, Senhor. E amar ao próximo como a nós mesmos. Nós Te pedimos isso, sabedoria. Te pedimos entendimento espiritual. Que a nossa fé seja grande, Senhor. Ou do tamanho de uma mostarda. Isso já é o suficiente para mover montanhas. Eu oro pela vida de cada um, por cada família. Que todos sejam livrados de toda enfermidade, toda insegurança, toda tentação do maligno que caia por terra em nome de Jesus. Eu oro pela saúde, Pai. Que os Teus filhos sejam fortificados em Ti, revestidos com a Tua armadura. É em nome de Jesus
Amém. Senhor, meu Deus, meu Pai, Senhor, mude-nos, Pai. Mude-nos, Senhor, porque esta foi a base da nossa palavra, Pai. Mude-nos, Pai, e que nós sejamos e sentimos a Tua presença todos os dias, Pai. E que aprendemos com a palavra, aprendemos com o Senhor, Pai. E que o Senhor mude vidas, o Senhor cure e liberte vidas, Pai. Em nome de Jesus, que cada um aqui leve essa palavra para o coração, Senhor, e que siga aprendendo, Pai, se mudando e aperfeiçoando a tua vida, Pai, para que Ele seja abençoado e glorificado. Em nome de Jesus. Senhor, eu te amo, Pai, e todos aqui te amamos, Senhor. E que o Senhor revista-nos com a água viva, Pai. E que a água viva esteja em nosso sangue e correndo por nossos corpos, Pai. E abençoe, Senhor, cada um que esteja aqui, Pai. Todas as pessoas que conseguiram vir, Senhor. E que aquelas que não conseguiram, Pai, que venham no próximo célula, Senhor, em nome de Jesus. E que elas sejam tocadas pela Tua presença. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo de Deus. Amém. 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 Glória a Deus. Ai, essa célula, cada dia que passa eu me surpreendo da forma que o Espírito Santo se revela a nós, sabe? E realmente eu vou até contar testemunho na sala com o pastor, porque essa célula é realmente um milagre. Vou contar um pouquinho, rapidinho, né? O testemunho que eu vou contar na célula com o pastor, né? A célula iniciou no dia 12 de março de 2023, esse ano. Faz as contas aí que eu não fiz as contas ainda, quantos meses fez, mas eu sei que passou de 4. E a nossa célula começou com 5 pessoas. Minha primeira célula, eu lembro que eu tinha preparado uma mensagem bem, né, fraquinha, vamos dizer assim, mas eu sei que o Espírito Santo ia usar de qualquer forma. Mas acabou que ninguém foi na célula. Ninguém participou, realmente ninguém foi na célula. E naquele momento eu fiquei muito triste e eu fiz a seguinte oração: Senhor, que seja feita a tua vontade. Que o Senhor derrame a tua glória sobre essa célula. Que essa célula toque no Fortins, toque no coração de cada adolescente que está aqui. Pode falar, Felipe. Eu sem querer. Ah, tá. Ah, tá. E... Olha lá. E aí, eu fiz essa oração. Depois que eu fiz essa oração, eu acabei, né? Finalizei a chamada do Meet. Eu fui conversar com a minha família, né? Eu falei o que tinha acontecido. Eles falaram, tudo bem, na próxima vez vai entrar bastante pessoa. Tá bom. Fiquei orando uma semana. E na segunda célula, para a glória de Deus, entrou 4 pessoas, né? O Yuri é uma delas, que entrou, tá desde o início comigo aqui, sabe das coisas que aconteceram na célula, dos momentos que passaram da célula. O Yuri sempre tá aqui comigo para ajudar, né? O Pedro, né, meu supervisor, que ele não esteve aqui, não esteve aqui, brincadeira, mas ele não pôde estar aqui pra agradecer ele, mas ele esteve aqui, ele também estava aqui na segunda célula. E eu preguei sobre o deserto, né? Eu preguei uma mensagem bem boa sobre o deserto. A gente falou bastante. Fui passando as células, aí foi diminuindo a frequência das pessoas. Mas eu continuei em oração. E a sala começou a crescer, sim, de pessoas mesmo. E aí eu comecei a orar e a ver, assim, um crescimento. Mas aí passou um momento na minha célula que a célula realmente estava triste, realmente triste. Ninguém entrava, ninguém dava sinal de vida no grupo, ninguém respondia nada, ninguém me respondia no WhatsApp. Eu falei, chega, eu não aguento mais, eu vou começar um propósito. Fiz muito tempo de oração, de jejum, e eu entreguei tudo nas mãos de Deus, sabe? Eu entreguei tudo nas mãos dele. Aí eu entrei nas mãos dele, e nesse momento, a célula ainda estava ruim, mas ela começou a subir degrauzinho por degrauzinho, assim. E eu brinco assim que Deus peneirou as pessoas que realmente querem aprender. Tinha algumas pessoas que não estavam interessadas, que não estavam querendo realmente participar da célula, que me respondiam grosso ou não me respondiam.
eu acabei passando junto com o meu supervisor, a gente acaba cuidando deles e passando para um ministério que cuida dessas pessoas, né, que não respondem e que estão sumidas, né, na célula. Aí foi entrando mais pessoa assim, e a célula só tá crescendo cada dia mais, e cada dia mais a glória de Deus é revelada aqui para nós, é derramada sobre essa célula. E eu posso falar com toda certeza que a melhor célula dessa célula aqui, a melhor reunião dessa célula foi no dia 1º de 2023. Quem pregou aqui foi o nosso Yuri, nosso querido Yuri. Pregou sobre o amor que transforma. Naquele dia, cara, quem não esteve aqui, perdeu. Eu vou estar até no YouTube, depois eu mando pra vocês no particular, pra quem não assistiu. Mas foi uma ministração muito forte. Que naquele dia eu realmente senti o Espírito Santo batendo forte aqui, nessa célula, assim. A presença de Deus estava realmente aqui. E não foi muita gente na célula, eu confesso, não foi muita gente. Mas aquele momento ali foi muito bom. Deus revelou muitas coisas pra nós, nosso meio aqui, e foi realmente muito bom. E depois disso, a célula foi começando aí foi crescendo. Agora Deus foi se manifestando mais e mais, né? Até no momento que estamos hoje. E hoje, para a glória de Deus, nós temos mais ou menos 17 pessoas na célula que realmente têm fome e sede de aprender. E no dia 1º/9 foi o primeiro dia que eu comecei esse projeto novo de gravar, né, a célula para pessoas que não podem participar, ou naquele dia que naquele dia não puderam estar presentes. Eu tive essa ideia de criar um canal no YouTube para postar as células, né? E realmente foi muito bom isso, porque tá abençoando muitas pessoas da célula que não podem estar. E depois até pessoas que estavam na célula, que quiseram refletir, né, meditar na mensagem, elas podem. Eu dei essa ideia assim no Fortinho, assim, sobre de gravar a célula, e eu não sabia que ninguém tinha feito isso antes. Eu achava que tipo, um monte de pessoas já tinha feito, sabe? Mas aí, agora a célula tá essa bênção que tá hoje. E eu agradeço a Deus por isso. Cada dia mais vocês sejam mais cheios do Espírito Santo. E eu amo ser líder de célula. Eu amo vocês. Eu amo discipular vocês. Vocês são meus discípulos amados. Oh, que fofinho, Léo. Gostei. Realmente, vocês são bênção, viu? Que Deus abençoe muito a vida de vocês e use muito vocês. E o Felipe, que é novo, que ele vai realmente fazer uma diferença nessa célula. Esse cara aí é firmeza. Muita unção nele, sabe? Só vai agregar. Então é isso, gente. Muito obrigado mais uma vez pela presença de cada um de vocês. É isso. Também, muito obrigado aí. Muito obrigado a todos os irmãos. Inclusive os irmãos já saíram, eu fico Deus por vocês. É só o primeiro dia mais um. Sim. Até alguns saíram porque o celular descarregou, né? Que triste. Mas acontece. É isso. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Que vocês sejam muito abençoados e usados por Jesus. Vejo vocês talvez amanhã, né, no Fortins, pais e filhos, vai ser bênção. E sempre que puder, eu vou orar por vocês lá no Fortins. Eu vou realmente fazer uma oração diferente. O Yuri sabe, eu orei pra ele, né, no Fortins quando ele foi. Realmente. Quando vocês vão no Fortins eu fico muito feliz, porque é difícil, né, adolescente ir pro Fortins assim. Mas quando vocês vão, e eu tenho a oportunidade de orar por vocês, é muito gratificante pra mim. Ai, meu Deus. Então é isso, gente. Falou. Deus abençoe a vida de vocês. E ilumine a semana de vocês. Tchau, gente. Tchau, gente. Até a próxima. Até amanhã. Até. Valeu, Léo. Fica com Deus. Amém. Você também. Amém.